conheço muita gente que gosta de ficar, entendeu? Pintando, assim, como se estivesse passando o tempo. Para mim não é passar o tempo, aquilo é mais um problemaço que eu tenho que resolver botando aquilo para fora e realizando aquilo materialmente, né? O que me interessa é quando eu posso juntar conceitos de áreas diferentes, entendeu? Política, linguística, história da arte, estruturas formais, né? Primeiro, eu trabalho em cima de cadernos. Nos cadernos eu deixo sair tudo, fluir como vem, entendeu? Pintou na cabeça, depois eu filtro. Quer dizer, ali aquilo que foi emocional, momentâneo, ou que foi um lance qualquer assim de imaginação, de fantasia, eu vou checar para ver se vale a pena deixar ou se vale a pena modificar e transformar aquilo numa linguagem, numa linguagem mais precisa, mais direta para o que eu pretendo apresentar. Então essa comunicação entre com o espectador, que se dá através da obra, né, vamos dizer, ela apresenta sempre esse, vamos dizer, esse cantinho, por exemplo, que eu recorto muito em vários trabalhos, está representando esse momento. Quer dizer, eu não posso lhe passar tudo o que eu pensei, mas você também não pode me passar tudo o que você viu. Então nós temos ali uma área que nos faz pensar nisso, mais do que a área que está representada, entendeu? Tem aquele canto que falta, que é para lembrar a você ou a mim que existe esse diálogo, né? Que é necessário que eu procure entender o que eu estou vendo.